Vai sem som mesmo, sem fundo musical. Só esperar o ok aqui da produção. Pontual, hein? São 15 horas, 2 minutos. Uma boa tarde para você, onde quer que você esteja. Em casa, no trabalho, aí você no sítio, na fazenda. Inclusive, eu publiquei um vídeo agora, que eu gravei de manhã. Eu colhi alguns chuchus. Chuchus. Fazer igual o palavreado da Xuxa. Chuchu se escreve com CH, hein, gente? Muita gente escrevendo chuchu com X, não é? Não sei se é do tempo da Xuxa, que a linguagem é incrível, né? Tudo do X. Mas vamos lá. Pessoal, hoje é dia 30 de julho do ano 2021. Como eu não vou ler nada, eu não vou precisar de óculos, a não ser os amigos que estarão me acenando aqui durante o decorrer dessa nossa live. Simples, humilde, como sempre foi a minha vida. Vou fazer uma pergunta para vocês. Bom, deixa eu. Hoje é dia 30 de julho do ano 2021. Em dia 30 de julho de 1984, você aí, que idade você tinha? Aliás, você não tinha nascido ainda? Me conta aí. Estava conversando com a minha filha ontem sobre a vida, sobre tudo, né? Inclusive, a gente fala muito sobre o passado e sobre a comunicação. Ela é uma grande publicitária, formada em jornalismo, mas trabalha na área de marketing. Uma grande agência, aqui em São Paulo. E ela está falando sobre essa nova geração, esse novo mundo, o mundo novo da internet. E eu fiquei aqui analisando o que eu iria falar aqui nesse live. Aqui, antes de mais nada, é uma homenagem a. Tem muita gente que passou pela minha carreira durante esses 37 anos de rádio. Mas uma, eu não posso. Seria um pecado até eu não falar dessa pessoa maravilhosa que, aliás, fez com que eu continuasse. E talvez eu nem estaria aqui falando com você em relação ao rádio. Porque todas as profissões têm suas dificuldades. Agora imagine um garoto naquela época, sem instrução nenhuma de questão de malandragem, sempre na honestidade, que aliás, ela tem que prevalecer em todos os momentos da sua vida e gerações também. Então é a fé em Deus. Acreditar que Deus, ele tem um propósito para você. E foi através dessa pessoa que sempre me disse: não desista. Não desista dos seus sonhos. Então, essa live é especialmente homenagem a essa pessoa, uma personalidade pública, famosa, que infelizmente, não está mais entre nós. E provavelmente se ele estivesse aqui, mas no fundo ele está aqui. Ele está lá em cima? Claro que está. Sempre foi um camarada generoso, atrás das câmeras, uma pessoa maravilhosa. Nunca vi esse camarada triste, sempre sorridente e feliz. Mas tinha os seus problemas, como todos nós seres humanos. E ele. Claro que nada acontece ao acaso. Eu tinha até dúvida sobre isso, mas a gente percebe que nada acontece ao acaso. Eu estou falando do Beto Carreiro. Que muita gente falou: poxa, mas Beto Carreiro não é aquele parque famoso lá em Santa Catarina, tal. Tem jovens que pensam que Beto Carreiro nunca existiu, né? Beto Carreiro é um personagem, é uma marca famosa, mas por trás dela existiu um grande homem,
grande amigo, uma pessoa maravilhosa, um visionário. Ele sempre foi tratado com as pessoas que realmente conhecia ele como um visionário. Beto Carreiro. João Batista Sérgio Murad. JBS Propaganda e Publicidade. Na Avenida Rebouças. Pessoal, não estou lendo nada. Está aqui no improviso. Por isso que algumas datas eu também não vou lembrar. Mas aqui foi no início dos anos 90. Eu tive o prazer, e por que não dizer honra, de conhecer o Beto Carreiro. Antes de mais nada, tem aqui próximo o pessoal batendo marreta, sei lá. É incrível. Sempre quando eu estou quando está gravando, tudo bem. Quando é ao vivo, não tem jeito. Os pedreiros parece que gostam, parece que adivinha que a gente está aqui falando. Agora é avião. Bom, não tem jeito. Estou só dando uma satisfação para vocês, porque quando a gente está gravando, a gente se prepara, né? Para não ter. Bom, eu posso até espiar aqui, não tem problema nenhum, vocês me conhecem. Por isso que o rádio é bom, o rádio a gente se esconde. Para vir aqui para conversar com vocês, eu tenho que fazer a barba, né? Ficar bonito a gente nunca fica, mas mais ou menos, mais ou menos. Agora, eu queria mandar um grande abraço aqui antes que eu me esqueça. Não, não vou mandar abraço, não, porque ele falou que ia assistir. Então, não vou mandar abraço, porque só se ele estiver assistindo. Conversei com um grande amigo meu, que é amigo dos artistas, fez muita história no futebol. Conversei com ele hoje pela manhã e falei que tem um live às 15 horas. Então, não vou mandar alô para ele, não, a não ser que ele venha para cá. Aí eu mando alô. Também não vou falar o nome. Vou fazer uma pergunta para vocês. E aqui vou procurar não me emocionar. Mas eu vou fazer uma pergunta para vocês, o seguinte. Se de repente, não, esquece a internet. Esquece que nós estamos aí nessa tecnologia toda. Você chega em casa e fala para sua mãe: mãe, sabe quem eu vi hoje? Me deu um tapinha nas costas. Quem? O Silvio Santos. O Silvio Santos? Agora eu pergunto para você. Quem é que não conhece o Silvio Santos? Você que tem 90 anos de idade? Tem uns vovôs aí de 90 anos de idade que assistiu ligeirinho, que ouve. Eu já recebi cartas que o meu público sempre foi de pessoas com idade mais avançada. Por quê? Porque eu sempre toquei músicas de qualidade. Sempre músicas que tinha letra, que tinha melodia. E mesmo com toda essa tecnologia de hoje, eu ouço de vez em quando eu tenho tempo, os artistas antigos, porque a obra continua, não importa se morreu ou não o artista. A obra continua. E eu fico comparando, eu até peço perdão para os artistas que já se foram. Comparando com esses barulhos que tem aqui, que o pessoal diz que é música, mas tudo bem. Música é música. Música é boa ou é ruim? Agora tem algumas coisas que não são músicas. Mas enfim, se você chega na sua casa e fala: mãe, o Silvio Santos bateu um tapinha nas minhas costas. 1982. Eu já estava correndo atrás do meu sonho, que era ser radialista. E se você acha que eu falo demais, você não imagina aquela época. Eu trabalhava na maior distribuidora de diários oficiais, talvez do Brasil. Infelizmente, eu olhei pela internet, eu fiz até uma pesquisa antes. De repente, até eu gostaria de conhecer, de aqui no, no, na rede, algum amigo, amiga que esteja me assistindo, que lembre, ou trabalhou comigo. Porque eu trabalhei com muita gente e eu não encontro mais ninguém. Anteontem eu passei ali na Alameda Campinas, com a rua São Carlos do Piau, na Paulista. Nossa, o coração bateu, porque eu tenho lembrança. Onde eu passo, parece que é um imã. Eu lembro do passado. Você já teve isso aí? Eu acho que isso aqui é coisa de Deus. Eu acho, não tenho certeza que é. Bom, eu lembro do Tião, Sebastião, que tinha uma perua, né? Aquela Kombi perua, de duas cores, azul. Tô falando aqui com vocês e me emociono até. É azul e branca. Ele era motorista da Dado, distribuidora. Dado significava o seguinte: as letras, ó, DADO, distribuidora aérea de diários oficiais, limitada. Tinha até o dadinho, tal, que muito conhecida na época. Eu entrei nessa empresa em 1980.
saí para entrar na Goodyear, a pedido do meu pai, pedido na exigência, e fiquei 15 dias na Goodyear. Voltei para Dado, eles me contrataram, recontrataram. Você acredita que em 1980 aconteceu isso comigo? Eu, na Goodyear, eu ganhava 10 vezes mais. Na Goodyear, fábrica de pneus. Meu pai trabalhou lá quase 50 anos. Meu saudoso pai. 13 anos atrás ele se foi. Que era um visionário também. Meu pai sempre me incentivou no rádio. E ele falou o seguinte: olha só como meu pai era visionário. Quando ele começou a ver, me ouvir no rádio, ele falou assim: ô, vem cá. Fez igual o Rolando Boldrin. Inclusive, meu pai parece o Rolando Boldrin, para quem não conheceu. Meu pai parece o Orlando Boldrin, que por acaso é um sonho que eu tenho de ainda um dia entrevistar o Orlando Boldrin. Quando começou a pandemia, quase que eu consegui marcar, agendar uma entrevista com o Orlando Boldrin. Mas Deus sabe a hora. Meu pai parecia a imagem do Orlando Boldrin. Meu pai fazia assim, ó, igual ele faz na. Ele falou: Edson, você vai trabalhar com esse negócio de artistas? Desse jeito que ele falou. Negócio de artista seria trabalhar no rádio. Que no fim ele acertou, porque até para televisão eu fui convidado para atuar em novelas. Claro, fazer a oficina e tal, né? Porque para quem é daquele tempo sabe que o rádio hoje está até mais misturado. Mas rádio, televisão, tudo é num balaio só. Então o que é que aconteceu? E o meu pai falou o seguinte: olha, escolha duas profissões. E meu pai estava certo. Se hoje eu estivesse sendo um funcionário, tivesse trabalhando em uma emissora como empregado, aliás, eu não estaria, porque tem muitos colegas desempregados, não tem espaço mais para radialista. Mas você que está estudando aí no Senac, por exemplo, continue estudando. Tudo isso é momentâneo, vai correndo atrás, né? Eu já fiz o que tinha que fazer, já deveria ter encerrado a carreira há muito tempo, né? E já o que eu tinha que fazer eu já fiz, até demais, né? Colaborei. Eu tenho história, principalmente na área da música. Eu acho que eu colaborei um pouquinho, né? De repente, como eu vou falar do Rolando Boldrin também, mas eu vou falar exatamente sobre o Rolando Boldrin, depois eu vou misturar com o Moacir Franco, que, aliás, Moacir Franco, meu amigo, um beijo no seu coração, parabéns pelas suas lives diárias, melhor coisa que você está fazendo, principalmente mentalmente. Meu querido amigo, ele me chama de Ligeiro. Moacir Franco, beijo no seu coração. Você é daqueles artistas, assim como Rolando Boldrin, só vão valorizar vocês quando vocês morrerem. Como é nesse país, Brasil com Z. Só não trocaram a cor, eu sempre digo isso, sem problema nenhum. Só não trocaram a cor, as cores, verde, amarelo, azul e branco, porque aí pega muito mal, né? Pega mal. Mas esse país já foi vendido. É só cambada de mentirosos, né? Mas enfim, Rolando Boldrin, eu estou falando agora porque ele está aí na ativa, graças a Deus, muito bem. E o Moacir Franco, eu estou dando uma referência, mas tem outros aí, que só vão valorizar o dia que eles morrerem. Como, aliás, é nesse país sem vergonha, que só valoriza, e eu estou falando de vocês, mídia, grande mídia, que só valoriza porcaria, só valoriza lixo. Eu não vim aqui pra ficar. Eu tenho outro. Mas é bom porque é live, depois a gente dá um jeito nisso aqui, mas é bom. Bom, e aí eu continuei, segui o conselho do meu pai e me formei na área. Na época eu não tinha nem idade, mas a área de segurança. Então me formei, fiz academia, desisti da academia, estou falando da academia da militar. Depois eu fui para a área privada, onde eu estou até hoje, graças a Deus, junto com rádio. É questão de um ano, mais 37 anos também de carreira na segurança. E entendo do assunto, eu entendo do assunto, do riscado. Meus amigos que estão, inclusive, me assistindo aqui, a maioria dos meus amigos são, se não é artista, é policial. É policial militar, civil, delegado de polícia, é advogado da área criminal. Aliás, advogados, fisioterapeuta, o que mais tem? Médicos, e isso eu adoro, é muito legal. E eu agradeço a vocês que de repente não está me assistindo agora, mas vai ficar aqui, né? Então vocês vão me assistir. Então aqui eu homenageio a todos, todos, indistintamente. Então eu fui levando a vida, né?
E no episódio do meu pai, ele ficou pé da vida, porque eu pedi a conta da Goodyear e simplesmente, quer dizer, naquela época todo mundo não entendeu. Você é maluco. Eu saí, porque eu estava trabalhando no Diário Oficial em 1980. Eu estava lá, acho que uns 6 meses. Meu pai conseguiu uma vaga na Goodyear, que era muito difícil, era concorrida. Meu pai era torneiro mecânico. Ele só não foi chefe porque não queria. Era o melhor torneiro mecânico da Goodyear em toda lá onde eles tinham fábrica, me parece que no México, Argentina, aqui em Americana. Em Americana eu acho que existe ainda, porque no Belenzinho não existe mais, né? Acho que não. Bom, enfim, a minha vaga era disputada, acho que por 1.000 pessoas. Não sei. Eu fiquei 15 dias, pedi a conta. Meu pai ficou uma arara, como a gente falava naquele tempo. Mas depois ele entendeu. Eu ganhava 10 vezes mais na Goodyear, mas nenhum dinheiro. Por isso que eu digo, dinheiro não é tudo, gente. Eu não estava sendo feliz, porque é um ambiente fechado. Eu nunca servi para trabalhar em fábrica. E aí eu voltei com toda a humildade, apesar que quando eu saí da Dado, a gente chamava Dado, Oliveiro, Oliveiro, você está aí ainda, cara? Oliveira era meu chefe. Magrinho, ele parecia um cantor aí, o Silvinho do Ursinho Blá Blá. Lembra do Ursinho Blá Blá? Minha memória é boa, hein? Oliveiro. Antônio Carlos Oliveiro. Não é Oliveira. Oliveira. A gente chamava ele de Oliveira. Acho que é raro. Mas era um cara bacana pra caramba. Oliveiro. Oliveiro, já pensou se eu tiver a oportunidade de você estar aqui me assistindo? Oliveira era jovem, mas era meu chefe. Aí eu falei pra ele, Oliveira, eu tô saindo. Não, e o pessoal não gostou que eu saí. Eu falei, poxa, mas você era bom funcionário e tal. Entregador de diários oficiais. Eu entregava. É espécie de carteiro, só que entregando diário oficial. E quando eu retornei, eu pedi pra. Falei, e aí, tá passeando aqui na cidade? A Dado ficava ali na Praça Patriarca, número 96, sexto andar. Naqueles elevadores, até hoje o prédio tá lá. É um prédio, acho que é tombado. Quando eu entrei nesse prédio, ele já tinha 100 anos, hoje deve. 137 anos, né? Bom, eu pedi. Eu falei, eu pedi a conta da Godia. Ele falou, você tá louco? E eu mostrei, eu ganhava 10 vezes mais lá. Voltei. Ele foi conversar com o senhor Rubem Santos, que era o dono do Diário Oficial. E o senhor Rubem não era muito de papo, não. É um senhor assim de óculos, ele parecia o Paulo. Meu Deus, aquele repórter da Globo, que um óculos de garrafa. Mas, bom, enfim. E ele olhou do gabinete dele assim, fez assim para mim. E ele não saiu do gabinete. Ele pegou o telefone, claro, naquela época a gente nem sonhava ter internet. Aí ele falou assim, o que é que o Xavier tá fazendo aí? Falou, ele veio pedir para se pode voltar e tal. Ele falou, mas eu nem. Eu pensei que você tinha brincado quando você falou que ele saiu. Não, ele saiu. Aí, quer dizer, foi recontratado. Aumentaram o salário? Claro que não. Mesma coisa. Aí depois eu fui promovido, porque eu só fazia ali a área do centro. Tribunal de Justiça, tal, entregava o Diário Oficial da União e de São Paulo. E aí, onde entra o Tião, Sebastião? Sebastião, ele entregava na Zona Sul. E de manhã, nós entrava, veja só como eu sempre fui um funcionário exemplar. Sempre fui mesmo. Era para entrar às 6 horas, um exemplo, a gente entrava às 6h30, 6 horas eu já estava lá. E 5h50 eu já estava lá. E tinha uma lanchonete. Na Libre Badaró, tinha várias, mas tinha uma lá que a gente ia lá porque ele tinha um sanduíche. Olha que bobeira! Um sanduíche que era novidade: é um pão doce e dentro uma salsicha com queijo. Isso aí era uma novidade. E a gente tomava com café e pagava todo cada 15 dias. E a gente juntava lá. Tal. E o Tião também. Só que era dois perueiros que tinha lá. A gente chamava de perueiro. Era o Tião e o Sidney. E o Tião entregava na Zona Sul, tá? O cara mais bacana, eu comecei a fazer amizade com ele. E ele sempre estava reclamando do entregador dele, que chegava atrasado. Eu nem conhecia, só de nome. Porque quando a gente pegava o trabalho, já cada um saía para a rua, só voltava meio-dia. E aí o que acontece? Eu tinha aquelas fichas, eu comecei a ver as fichas, quando a gente está parado ali e tal. Eu olhei lá, o Tião entregava na Coca-Cola, na Avon, toda a Zona Sul, fábrica da Coca-Cola, Rádio Record. Me chamou a atenção, Rádio Record.
Aí eu comecei a analisar a Rádio Record. Aí um dia eu perguntei para ele, falou, não, nós entregamos lá na Avenida Miruna. Aí eu completei, Avenida Miruna 713. Ele falou, como é que você sabe? Aí eu comentei com ele, falou assim, não, meu sonho é trabalhar em rádio, cara, tal. Aí ele falou assim, olha, todo dia, quando eu saio daqui, eu já ligo o rádio. Aí eu ouço o Afanásio Jazade. O Afanásio, parece que tem começado na Globo, mas ele fazia só 20 minutos. Era, é isso mesmo, 7h40, 7h20, 7h40. Aí quando chegava 8 horas, ele passava para a Record, que era o Gil Gomes. Então, tudo bem. Bom, resumindo, eu enchi tanto o saco lá do Oliveira e do tal, o pessoal não queria, da direção do Diário Oficial, não queria que eu saísse, porque eu era muito bom ali no centro. Mas aí o Tião falou, pô, o Xavier, que o pessoal me chamava de Xavier, o Xavier chega cedo e tal. E ele falou, ó, e era difícil pegar uma vaga para você trabalhar com a perua, porque final de ano você ganhava uma caixinha boa. E aí, resultado, fui trabalhar com ele. Só que em 15 dias ele quis me devolver. Porque todas as entregas eu era maravilhoso. Chegava, parava na Avenida Biruna, 713, no bairro do aeroporto, aquele prédio cinza bonito. Ali ficava a TV Record e a Rádio Record. E todo dia tinha fila, parecia aquela fila de pão, lembra? O fila, vamos colocar agora recente. Diário, que é a fila da Covid, do pessoal tomar vacina. A fila era essa. Eu não entendi. Eu falei, mas que fila é essa? Falei, pessoal, para gravar o programa do Raul Gil na época. O Raul Gil era lá. Ali tinha o teatro, era gravava o Marcelo Costa. Não, não era o Marcelo Costa, era o Raul Gil. Marcelo Costa veio mais para cá. Mas era programa de auditório, não tinha nada a ver com a rádio. Aí eu falei, opa, legal. Tá. Aí comecei a fazer aquela sondagem, amizade com os porteiros. Daqui a pouco eu já estava tomando um café com os porteiros. Tudo de azul, tudo certinho e tal. E eu entregava o jornal lá e tal. Depois teve uma época que eu falei assim, pô, eu vou conversar com um Severino. E o nome dele era Severino mesmo. Ele já faleceu até. Mas eu fiz amizade com vários porteiros. E eu comentei com ele, falei, olha, meu sonho é trabalhar em rádio e tal. Ele falou, pô, mas que legal, cara. Naquela época tinha o Hélio de Aguiar, tinha o Barros de Alencar, o Eli Correia, o Altieres Barbieri, que eu lembro. O Ademar Dutra, não confundir com o cantor Altemar Dutra. Ademar Dutra, que era virou meu amigo depois. E o Silvio Santos, né? O Nelson Rubens, Zora Ionara, a Terezinha, que sempre trabalhou com o Silvio Santos e tal. E esse pessoal fazia programação ao vivo. O Nelson Rubens, eu falei? Nelson Rubens. Bom, enfim. Eu, no, no, nos primeiros dias, eu só olhava lá o corredor. Depois o Severino fez tanta amizade comigo que ele falou assim, ó, vou te arrumar depois você vai me pagar um café. Eu vou fazer um jeito de você subir lá nos corredores. Você já é conhecido aqui mesmo, e o pessoal não vai interpelar você. Aí ele falou, você queria conhecer o Silvio Santos? Falou, mas o Silvio Santos trabalha aqui? Ele falou, não, ele trabalha. Você não ouviu. Minha mãe que ouviu o Silvio Santos na Rádio Record. Ele falou, não, ele vem ao vivo todo dia, ele só não entra por aqui, ele entra pela outra portaria. Aí eu falei, olha, eu fiquei até falou, Severino, eu queria conhecer o Gil Gomes. Aí ele falou assim, mas o Gil Gomes é mais difícil. Eu falei, peraí, o Silvio Santos é. Não entendi, o Silvio Santos é mais fácil? Falou, o Silvio Santos, toda hora ele tá passeando pelo corredor. Se ele abraçar um gato, isso é a simplicidade do Silvio Santos. Se passar um gato e conversar com ele, ele para conversar. E os corredores enormes lá. Quem viveu essa época, olha, não existe um prédio, nunca vai existir igual o da Rádio Record, da TV. Prédio feio, cinza, né? Igual o pessoal que não conhece São Paulo, ah, São Paulo é feio e tal. Mas é um amor, né? Bom, então para resumir, porque aí eu tenho que falar aqui do live do Beto Carreiro. Minha história com o Beto Carreiro. Aí do Silvio, porque senão eu não vou falar. Eu falo para os amigos, eu tenho que gravar aqui, ao vivo, aí fica gravado já. Depois que eu conheci o Gil Gomes, fiz amizade com ele e tal. No corredor, ele falou: Ó, depois do programa eu vou lá para o seu lugar lá, Zona Leste, São Miguel. O Gil Gomes conhecia tudo. Conhecia tudo. E tinha ele, o Roberto Félix. Eu não sei se esse pessoal está vivo ainda, tomara Deus. Roberto Félix, que eu conheci. O Gilberto, que trabalhava com ele. E o Pantera. Pantera tá por aí, ô Pantera. Abraço, Pantera. Pantera que, inclusive, passou do filme, passou no único filme que o Gil Gomes gravou, que, inclusive, está no nosso canal. Eu tenho os direitos lá. O Outro Lado do Crime. Se você quiser assistir o único filme que o Gil Gomes fez, eu tenho no nosso canal. Está autorizado as duas partes. Eu consegui as duas partes, tá aí. Eu mando um grande abraço para Eliana. A viúva do Gil Gomes, a toda a família, mas especialmente a Eliana, que eu conheci a Eliana quando ela estava namorando o Gil Gomes. Né? Bom, nosso saudoso Gil Gomes, não existe
repórter policial desse Nike. Contava história, poxa vida. Bom, então, aí eu conversando com o Gil Gomes, tal, tomando um cafezinho mesmo ali no corredor. Aí, lá longe veio. Eu conversando com ele sobre rádio, sobre tal, ele dando algumas dicas. Ó, você vai falar com tal, e aquele jeitão, aquela voz, né, tal. E só que é o seguinte, garoto, você precisa fazer um curso, né, para melhorar a dicção, tal, tudo isso aí envolve, tal. Aí eu seguindo, tal, e eu tinha uma cadernetinha, marcava lá, tal. Aí veio o Silvio Santos, eu não, de longe. Eu lembro uma camisa branca, uma gravata pendurada aqui, ele não tinha colocado a gravata ainda, eu acho que naquela época ele ia gravar programa de televisão também. Depois dali. Ele veio e falou: Ô, Gil, tudo bem, Gil? E eu olhei assim, ele bateu na. Eu fiz assim, ó. Mas eu fiquei parado. Falei: Silvio Santos, ele bateu aqui. Quer dizer, provavelmente ele pensou que eu era parente do Gil Gomes, alguma coisa assim, porque o Gil Gomes era famoso também. O Silvio Santos era conhecido na televisão já. Claro, e no rádio também. Que, aliás, o Gil Gomes, o Silvio Santos começou no rádio. E o Gil Gomes não era conhecido. Era só a voz. Depois que eu lembro que saiu na revista, foi a única revista que conseguiu um furo, a revista Contigo. Eu estava na rua e eu já sabia que ele tinha sido entrevistado, até falava da Eliana, me parece, a esposa dele, a segunda esposa, né? E o Gil Gomes falou: oh, vai sair uma revista aí na Contigo, eu estou te avisando em primeira mão, já compra lá, porque isso aqui vai vender que nem água. O próprio Gil Gomes falou isso. Beleza, quando saiu, eu acho que eu comprei 10 revistas. Era cara, né? Pelo salário que eu ganhava, mas eu comprei. Se brincar, eu tenho essa revista em casa ainda. Porque minha mãe guardava tudo, minha saudosa mãe guardava tudo. Bom, enfim. E aí foi a única vez que eu vi o Silvio Santos, né? Depois minha mãe, inclusive, ela participou do programa do Silvio Santos, numa brincadeira lá, porque o sonho da minha mãe sempre foi conhecer o Silvio Santos e o Roberto Carlos. O Roberto Carlos, ela foi no show, né? Mas não chegou a conversar com o Silvio Santos. Meu irmão Ed, que arrumou para ela, me parece, esse show. E o Silvio Santos ela conheceu, né? Ela participou do programa dele lá. Bom, enfim. Vamos agora ao que interessa. Beto Carreiro. Aí já vou puxar lá para trás. Tem duas pessoas aqui me assinando. A Lair Cristine. Lair, vamos ver aqui, ó. Vou assinar para você. Às vezes vai, às vezes não vai. E o Ivanildo Barbosa. Então é o seguinte, foi no início dos anos 90. Eu trabalhava já no terceiro hotel famoso, que era uma espécie de hotel e flat, com o nome de Élysée Plaza. Quando eu estou falando Élysée Plaza, eu chamo sua atenção. De repente, se você conhece, ou lembra do Ligeirinho do Rádio, que sou eu, que eu trabalhei com o pessoal lá do SBT, a novela. Que tinha o. Poxa, naquela época os ricos também choram, né? Mas não era essa novela. Uma novela que foi reprisada agora, foi regravada, mas ela foi sucesso tremendo. Os atores mirins e os seus pais se hospedaram nesse hotel. E houve até uma questão lá chata que nunca saiu da imprensa, mas que eu participei. Esse episódio só ficou sabendo internamente a polícia, o delegado de polícia amigo meu, do 4º Distrito Policial, o SBT e o hotel, naturalmente, a diretoria. Eu era chefe de segurança do hotel, eu não estava no local, e uma coisa que infelizmente acontece muito hoje, que é aquele negócio que você entra no prédio, fala que é amigo de não sei quem, o pessoal libera você e vai lá e tal. E nessa época, depois foi descoberto, foi ex-marido de uma atriz lá, que ele cumprimentou as pessoas, tá, entrou, ele simplesmente roubou, fez uma bagunça no hotel lá e deu um escândalo. Se fosse para sair na imprensa, ia ser manchete naquela época. E eu tive que ficar 2 dias afastado, porque o pessoal não do SBT, mas o elenco aí, o pessoal tá querendo me pegar. Não, como é que pode? Tal. Eu não era responsável ali, eu era chefe de segurança quando eu estou no meu horário. Isso aconteceu, ninguém sabe até hoje o horário. Mas foi resolvido. Caramba, não vou lembrar do nome da novela. Do SBT. Se alguém lembrar aí, me fala aqui. A novela que tinha uns garotinhos lá, tal. Que ela foi reprisada, fez tanto sucesso, depois foi reprisada. Nossa, me deu um branco agora. Bom, vamos lá.
Nesse mesmo hotel, Elisée Plaza, tinha um dos recepcionistas de madrugada. Eu sempre trabalhei na madrugada também. E ele fez plantão essa noite, madrugada. O nome dele é Leon Lascara. Ele é da polonês. Tomara que ele esteja vivo também, mas ele já tinha idade naquela época. Já estava com 60 e poucos anos. Estou falando, pessoal, 1990, 90 e alguma coisa e tal. E ele tinha a comunicação, não é pelo só seu sotaque. Ele era. Conhece polonês e tal, tem um jeito que parece que é igual gaúcho, aquele gaúcho rústico. Para quem não conhece, pensa que a pessoa é mal educada, né? E não é bem assim. E eu tive aquela paciência de fazer amizade. Aliás, ninguém quis fazer amizade com ele, só eu tinha amizade com ele, com Leon. E eu, jovem ainda, eu chamava a atenção dele toda hora tal. E o próprio gerente. Pastor Dirceu, o pastor da Igreja Quadrangular, meu amigo, pastor Dirceu foi um dos melhores. Ele teve uma paciência muito grande comigo, porque eu às vezes saía para gravações, ele deixava eu sair mais cedo. Eu tinha gravações para televisão, bastidores, né, tal, eu já fazia gravações tal. E o pastor Dirceu, que foi meu gerente, foi muito gente fina, nesse hotel Eliseu Plaza, que era mistura de hotel com flat, na Rua Marquesa de Paranaguá, número 33. Esquina com a Consolação. Esse prédio existe até hoje. Só que me parece que ele é condomínio só. É só condomínio residencial. Boas lembranças. Esse foi um hotel menor que um bloco só. Mas eu trabalhei. Depois, no decorrer, eu vou falar para vocês. Não hoje, mas nos lugares onde eu trabalhei. Nos hotéis de luxo aí. Inclusive, nesse meio caminho, tem até o Celso Russomanno, que ele não era conhecido. Ele foi assessor de imprensa de hotéis. Naquela época a gente falava relações públicas. Eu também fui relações públicas, né? Que hoje é assessoria de imprensa. Mas aí, uma determinada noite, madrugada, a porta toda de vidro, hotel 24 horas, próxima delegacia, aí veio, parou um carro branco, brilhando. Mercedes. Veja só, naquela época, carro Mercedes. Aí desceu o motorista, parecia o Kojak, lembra do Kojak? Careca e tal. E abriu a porta, aí desceu um rapaz, magrinho e tal. E foi entrar, a porta fechada, né? Aí dá aquela empurradinha. Aí o Leon que tava ali, ele já, ô, que é? E aquele jeito dele. E eu estava no fundo lá, fui correndo e tal. Eu fiz assim para ele, aí abri a porta, pois não. Tudo bem, me cumprimentou esse rapaz. Falou, eu queria falar com a Simone. Eram duas meninas que eram telemoças. Telemoça é do Silvio Santos, não é telemoça? Era bailarina do Gugu, Gugu Liberato. Naquela época, eu não lembro, vocês vão me ajudar aqui, aí não vou lembrar. Não sei se era Sabadão Sertanejo. Era um programa que fazia muito sucesso aos sábados, no Gugu. E essas moças, elas estavam até então, não sabia, estavam hospedadas lá no apartamento 51. E lindas, claro, modelos e tal. E elas eram dançarinas lá. E eu confesso que eu não assistia televisão. Não era muito de assistir televisão. Até hoje, não sou muito de televisão. Bom, aí ele se identificou, né? Meu nome é Sérgio e tal. Pois não, tal, pedi para ele sentar, aguardar e tal. E falei, Leon, chama lá, por favor, apartamento 51. Na verdade, era mais de 1 hora da manhã. Aí ele falou, mas isso é hora de não sei o que e tal. Ele falando para mim, o Leon Lascar, que é o recepcionista, e eu em pé. Eu falei, deixa eu falar um negócio para você. Você está trabalhando onde? Não, você está trabalhando onde? Então, aqui é 24 horas. As pessoas vêm o horário que ela quiser. E o Sérgio lá estava me ouvindo, né? Eu sempre falei alto. Falei, faz o favor de ligar. Você vai ligar lá ou eu ligo? Aí ele foi e ligou. Não, aí eu pensei, falei, não, esse cara vai ligar. Já tem a voz horrível de. E vai. Eu peguei e liguei. Aí uma delas atendeu. É Simone, a outra não lembro. Mas vamos. Simone e Maria, vamos lá. Aí atendeu a Maria, falou, Maria, tudo bem? Aqui é o Edson, sou o chefe de segurança aqui do Elisê. Tem o seu Sérgio, tá querendo falar. Ah, tá, avisa que nós vamos já descer e tal. Aí falou, Edinho, que aí meu apelido era Edinho. Falou, sou eu, porque tava em horário diferente. Ah, tá, só que eu não conhecia elas. Elas desceram, me deram três beijinhos e tal. Aquele perfume, sabe quando você recebe aquele perfume de três beijinhos? Você fala, não, nem vou tomar banho. Nossa, aquele perfume caríssimo, né? Deve ser. Aí elas,
bonitona e tal. Olhando assim, a gente falou assim, ela vai já pronta para o trabalho. Aí aconteceu, quando ela saiu, aí o Sérgio veio até a mim, perguntou meu nome, cumprimentei ele, aí eu falei, ó, pode vir à vontade, desculpa aí qualquer coisa, tal. Quer dizer, ele entendeu, né? Foi embora. Até aí, normal. Passou uns 15 dias, mais ou menos, uns 10 dias, porque eu não trabalhava nesse horário específico e não ficava ali na recepção, ficava na garagem. Porque naquela época nós trabalhávamos armado, nós que eu digo seguranças, e a gente ali tinha uma visão, né? Mesmo não tendo. Acho que estava começando a internet, não lembro, não, tava, não, não tinha internet ainda. Bom, enfim. E aí ele veio, só que é uma Mercedes preta. Aí, claro, eu olhei e falei, esse cara aqui deve ser grande empresário. Pensei comigo, né? Bom, enfim. E na área de segurança a gente tem que ficar bem, bem na nossa. Né? Não pode ser fofoqueiro. Eu nunca fui. O que acontece? Mas é o que mais tem, né? Na área artística. Aí ele apareceu, só que ele apareceu sozinho, ele dirigindo. Aí eu olhei, tava meio chovendo e tal. Só que não estava o Leon Lascar, estava o Vanderlei. Vanderlei, se você estiver me assistindo, por favor, né? Aliás, vocês aí tiraram foto com o seu Sérgio. E essa foto sumiu. Eu tirei umas 8 fotos com o Sérgio. Depois eu vou falar pra vocês quem é o Sérgio. Aí eu falei, Vanderlei, isso aí é aquele empresário, acho que é empresário que lá no SBT, a gente até colocou a empresa lá do SBT, do Gugu, coisa assim. Aí o Vanderlei falou, não, o Vanderlei é gente fina pra caramba. Aí eu abri lá e tal. Falou, seu Sérgio, tudo bem? Tudo bem. Aí ele, uma jaqueta aquela preta, bonitona de couro. Aí ele falou assim, não vai incomodar? Eu falei, não, imagina. Ele falou, posso deixar o carro ali? Ele falou, pode, não tem problema nenhum. Aí ele sentou ali e tal. E eu tava com uma água dessa aqui, ó. Uma garrafinha. Água Poá. Eu levo até a marca. É com gás. Eu sempre, até hoje, tenho o costume de tomar água com gás. E naquela época eu tomava água com gás e a Coca-Cola. Coca-Cola, garrafinha. E eu misturava água com gás e a Coca-Cola. Ele sentou lá e viu. Falou, quem tá tomando essa Coca-Cola aqui e água com gás? Eu falei, sou eu. Aí ele pegou e deu risada. Veja só. E deu uma gargalhada. E eu também ri, né? Mas eu falei assim. Aí eu captei dá uma olhada, a gargalhada dele. A gargalhada dele. Aí eu falei, mas o senhor gosta de. Ele falou, não me chama de senhor, não. A gente já é amigo, já tal. Me chama de Sérgio. Não pode me chamar de Beto. Eu falei, Beto, meu apelido é Beto. Aí comecei a chamar de Sérgio mesmo. Beto, Beto. Aí eu falei, o senhor gosta? Ele falou, não, é a minha bebida preferida. Aí ele cumprimentou, falou assim, eu só conheço mais um. Eu e você que gosta de água com gás e Coca-Cola. E aí eu fui pegar lá, eu tinha a chave do restaurante já estava fechado. Fui lá e trouxe para ele uma água com gás, marquei lá e tal. E ele falou, não, eu tomo com você que não. Aí ficamos batendo papo e tal. As meninas demoraram mais pra. Ele falou, não, hoje tem programa lá no SBT, do Gugu, e ele grava, mas tem um que é ao vivo. E hoje elas vão ficar aí até amanhã. E eu falei, mas o senhor vem de manhã? Ele falou, não, não, eu vou embora. Eu não moro aqui, eu moro no interior. Mas vem outra pessoa e falou, até que horas você vai ficar? Aí eu falei, fico até às 6 da manhã. Ah, tem outra manhã, a gente vai se ver então outras vezes e tal. Bom, nessa época eu morava em Poá. Aí eu fui matutando, eu ia de ônibus, 2 horas de ônibus para chegar em casa. Aí eu comecei a pegar a risada dele, eu falei assim, aí captei. Esse cara é o Beto Carreiro. Por que que eu digo isso? Porque na época ele já era famoso. Ele participava do programa dos Trapalhões, ele era sócio do Renato Aragão, né? Ele era sócio do Didi do Renato Aragão. Aliás, o Renato Aragão, beijo no seu coração. Que maravilha ver o Renato Aragão no Instagram. Ele, a esposa dele, fazendo essas interação muito bacana. Que maravilha, maravilha. Que exemplo, viu, Renato? Você dá. E o Renato Aragão era sócio dele. Eu lembro que o Gugu Liberato, ele tinha alguns negócios com o Beto Carreiro. E o Beto Carreiro, não sei se vocês já perceberam, ele participava muito de programação do SBT. E nos Trapalhões, ele sempre tinha um quadro que ele participava. E o Beto Carreiro sempre foi amigo do quarteto. Né? O Beto Carreiro sempre foi. Então, ele era sócio do Renato Aragão em algumas coisas aí e tal.
Quem é mais antigo aí lembra que aos domingos, quer dizer, não tinha pra ninguém, era os Trapalhões, tinha muita promoção de ganhar bicicleta, ganhar camiseta da Erg. Quem promovia isso aí era o Beto Caeiro, era a agência dele, o JBS Propaganda. Tudo isso aí, o Beto contou a história pra mim, né? Então, ele próprio falou pra mim. Então foi muito legal. Aí foi pela voz que eu conheci. Falei, ele é o Beto. Aí numa outra oportunidade que ele veio, ele falou, olha, você é um cara esperto, hein? Porque ele falou assim, eu pensei até, eu falei, até, eu vou, quero ver até onde o Xavier vai descobrir que eu sou o Beto Carreiro. Ele falou, eu fui pensando nisso até. Bom, aí tudo bem. Aí nós fizemos amizade. É, a amizade foi tão franca que quando ele estava na fazenda de São José do Rio Preto, ele ligava para mim 4 horas da manhã, 3h50. Ele falou, Xavier, tudo bem? Você está fazendo o quê? Eu falei, estou trabalhando hoje. Ele falou, então é o seguinte, o Kojak, que é o apelido do motorista, eu acho que era Kojak mesmo. Eu que falava, ele falou, olha, se você esperar aí, você sai às 6, né? Eu vou mandar um leite para você, leite de vaca. Então, eu tô tirando leite de vaca. Eu tô tirando leite de vaca. Vou mandar para você. Você falou que a sua esposa é baiana, minha primeira esposa, né? E eu vou levar para você aí. Você espera? Eu falei, espero, claro. Mas ele vai vir para cá. Não, ele vai na Vila Mariana, porque o Beto Caeiro tinha um escritório na Vila Mariana. E não é que o Kojak chegou lá 6h15. Pediu desculpa. Falei, que desculpa. Aí trouxe um galão desse aqui, ó. Juro por Deus. Azul, cheio de leite, leite puro da vaca. Aí o Kojak falou assim, cara, o Beto Carreiro gosta de você pra caramba, hein? Fala lá pro Xavier, levar. Eu falei, mas por quê? Ele falou, não, ele não, leite de vaca ele mesmo tirou, mas ele não costuma tirar. Não, ele tira leite de vaca, mas pra mandar pra você, cara. E outra coisa, ele falou que você recusou aí pra você trabalhar em rádio lá. Fazendo em São José do Rio Preto. Mas ele tinha duas rádios, acho que é da família ainda, na região de Ribeirão Preto. Aí eu falei, ô Kojak, aí já tinha feito amizade com o Kojak. Eu falei, Kojak, eu casei há pouco tempo. Tenho uma filhinha de 3, 4 anos. E tinha 3 anos, 4 anos da minha filha. Hoje já está com 33. Mulher não gosta que fale a idade, né? Mas a Janaína, inclusive, deve estar me assistindo aqui. Aí ele falou, eu falei, tudo bem. Eu falei, como é que eu faço para devolver essa... Ele falou, não, é seu, é de presente. Ele falou, para não devolver, não. Eu falei, você tá brincando, é um galão térmico. Eu acredito que tinha uns 10 litros ali. Sem exagero, uns 5 litros, tinha pesado. Aí tal, aí eu falei, vamos tomar um café. Ele, não, vamos tomar um café. Ele tomou o café, tava aberto lá o barzinho dentro lá, que toma café. E ele foi embora. E aí eu lembro que eu levei para casa e, bom, enfim, mais tarde, depois de sempre 15 dias, ele apareceu lá, trouxe um chapéu dele, porque tem história do chapéu, senão vai ficar muito longo esse live aqui. Aí o Beto Caeiro trouxe um chapéu, ele me deu dois chapéus, um cinza, cor de cinza mesmo, cinza, e o outro cor de madeira. Aí você pergunta, cadê esse chapéu? Roubaram, furtaram. E eu morava em Poá, né? Eu fiz a maior propaganda do Beto Caeiro, autografado por ele e tal. Muitos presentes o Beto Caeiro me deu, mas enfim. E o dia mais triste da minha vida foi, infelizmente, eu achei, muita gente achou, ele foi embora muito cedo, né? Como diz o Rolando Bodrim, não foi combinado isso. Não foi combinado. Mas o Beto Caeiro, só para encerrar aqui, eu estava numa fase que eu era casado novo. Trabalhava nesse hotel e em outro também. Então não tinha tempo para nada praticamente. Meu tempo era 2 horas para ir para casa, chegava, dormia 2 horas, voltava. Mas eu era feliz. Eu era feliz. Sou feliz. E minha filha, sabe, se olhar assim, pequenininha, alegre, feliz, saúde. E morava numa casa maravilhosa, aí em Poá. Você que mora na Avenida Campo Grande, morei aí, hein? Jardim Nova Poá. E muitas lembranças. E nunca reclamei, não. Mas aí ele me fez algumas propostas que balançou. Ele me chamou para esse projeto do Beto Carreiro World. Ele mostrou o mapa para mim. Não é mapa que diz, é a planta, né? Ele mostrou a planta. Olha,
estou preparando isso aqui e tal, e queria que você fosse lá. Depois que ele me fez o propósito para trabalhar em rádio, eu queria que você fosse chefe de segurança lá. Eu falei, como assim? Bom, resumindo, ele me fez a proposta para eu ir com a família toda para o bairro da Penha. O bairro não é cidade, né? Cidade da Penha, lá em Santa Catarina, onde é hoje a realidade, Beto Caíro hoje. Aí eu expliquei para ele, pedi que ele não ficasse chateado, eu percebi que ele não ficou chateado. Aí eu percebi, depois o Kojak falou para mim, falou assim, olha, ele está tirando você como um grande amigo seu, porque ele se decepcionou com alguns amigos. Ele tem poucos amigos, o Beto Caíro não tem muitos amigos não, Kojak falava. E ele falou, o Xavier lá, eu já fiz propostas para ele, porque se fosse para outras pessoas, já aceitava, não queria nem saber tal, mas ele é uma pessoa íntegra mesmo tal. Claro que não foi pegadinha, ele ofereceu mesmo. Só um detalhe para vocês terem uma ideia. Essas duas moças que se hospedavam lá, Simone, e estou colocando o nome da outra Maria, na época ele me deu um cartão dele, pouca gente tinha o American Express, né? É, tipo um cartão, tipo um cheque em branco. E eu fui passear com elas, entre aspas, ali na Praça da República, Shopping Center. E ele falou, ó, tudo que elas quiserem comprar, você lá depois você paga. E fui acompanhar as duas seguraram assim, ó, cada uma no meu braço. Me senti o rei, né? Rapaz andando ali com aquelas duas bolsas lindas, maravilhosas. O pessoal olhava e falou assim, o garanhão, duas mulheres, ó. Nada disso, né? E elas, de repente vai saber se elas não estão aqui me assistindo também. A Simone, eu lembro o nome dela, a outra eu não lembro. E foi legal. Aí passou-se o tempo, a gente fez essa amizade. Encontrei ele nos bastidores do próprio SBT. Por isso que eu digo, já falei aqui, se alguém tivesse que me dar essa honra de as fotos que nós tiramos aí de bastidores. Ele sempre rindo, né? Eu abraçando ele, ora a gente conversando assim. Eu sei que tem muitas fotos. E na época eu não tinha máquina. Máquina era cara, né? E a gente comprava as fotos dos outros, por exemplo, em shows, quando eu participava de shows de artistas. O Xavier, tem 30 fotos suas aqui. Quanto é? Eu ia lá, pagava e guardava essas fotos. Sempre funcionou assim. O fotógrafo não vai trabalhar de graça. Você que é antigo aí, essas casas de shows, a máquina era cara. E outra coisa, você tinha que tirar foto. Lembra disso aí? Rezar, orar para ver se essas fotos tinham saído legal. Na segunda-feira, normalmente eu tirava foto no final de semana. Na segunda-feira você levava aí na casa de fotos, nos fotógrafos, nessas casas que hoje não existe. Você tira no celular. E aí eles revelavam. E para revelar, será que saiu boa? Saiu foco? Tá, veja como esse mundo é maravilhoso, né? E, enfim, o Mato Grosso Matias, quantas fotos eu tenho do Mato Grosso Matias, do Amado Batista, não tem nenhuma comigo. Muitos artistas aí famosos que eu não tenho. Eu não tenho. E se você tiver, é claro, eu não vou querer de graça. Mas se você me der de graça, melhor. Mas eu compro a foto de famoso que você esteja aí comigo, né? Os artistas famosos aí. Mas enfim, isso aqui não é mais importante. O mais importante é o registro. É a minha honra de ter conhecido esse grande visionário que faz muita falta. Então, hoje, dia 30 de julho de 2021, faz exatos, é mais, mas vamos colocar oficialmente, exatos 37 anos de rádio, de área artística. E homenageio aqui hoje o nosso querido, inesquecível sempre, Beto Carreiro, João Batista Sérgio Murati. Ou simplesmente Beto Caeiro, o cowboy brasileiro. Tem aquela musiquinha. Eu tive autorização para. Inclusive, isso eu gostaria de dizer para vocês. Ele me autorizou a usar aquela. Lembra da musiquinha? Tá. E apresentei o programa de rádio. Eu quero mandar um beijo para a Luli, a Virginia Luli, afilhada do Beto Caeiro, em Campinas. Meu amigo Carlos Dias. Essa turma toda aí. A filhada do Beto Caíro, minha amiga Virgínia, faz tempo que eu não vejo ela, mas sempre ela vinha no meu programa de rádio. A gente ia falar de quem? Do Beto Caíro. A revista de cinema aí saiu ligeirinho do rádio umas duas, três vezes, mas a gente não pode deixar a obra, quer dizer, a obra não morre. As pessoas que vão, a gente está aqui só de passagem. A gente lamenta, claro. Nós estamos aqui em um tempo de pandemia. E todo dia, infelizmente, as pessoas vão. Os motivos são vários. A doença,
Mas tudo tem o seu tempo. Nós estamos aqui, em resumo, de passagem. Somos simples passageiros de um trem. De um trem que não tem destino. Quem sabe o destino é Deus. Então, por isso, faça valer a sua essência. E eu vou tirar isso justamente do Beto Caeiro. Um homem rico, rico financeiramente, mas simples, alegre, feliz, inteligente, visionário. Deu emprego para muita gente, ajudou muita gente. Foi reconhecido pelos brasileiros. E aí está a família, né? O Alex, alô Alex, a Juliana. Desculpa, eu esqueci o nome da outra. Mas a família aí, né? Os filhos do Beto Caeiro, duas moças e o Alex que está lá no comando. Um beijo no coração de vocês. Saibam que o pai de vocês, nosso querido Sérgio Murad, foi um grande amigo meu. Grande amigo meu, que eu guardo no coração para a vida toda. Me ajudou bastante. E esses 37 anos do rádio foi empurrão dele também. E na época, veja só, ele tinha programa gravado na Rádio Globo, me chamou para ser o seu produtor. Eu não aceitei, pelas razões que eu expliquei para ele. Então eu também nunca tive esse negócio de, não, sabe, porque todo radialista, o sonho dele sempre foi esse. Ah, eu quero trabalhar na Rádio Globo. A Rádio Globo nem existe mais hoje. Ator, atriz, eu quero trabalhar na TV Globo. Muito embora a TV Globo é a que produz novelas, muito embora hoje tenha a Record tal, o SBT, tinha a Tupi na época tal, mas o sonho, claro, cada um tem o seu sonho. Mas eu, através do conhecimento que eu tive e aulas, ele nunca me colocou como a, mas eu tudo que o Beto, tudo que ele falava comigo, batendo papo mesmo, falando, né? E tem um detalhe, o Beto Caeiro nunca falou mal de ninguém. Nunca falou mal de ninguém. Ele falava assim, quando vai para a televisão, você tem que não ter nenhum compromisso naquele dia. E é o que é a realidade, até hoje. Porque as gravações, ela não tem horário para terminar. Erra, tal, aquelas coisas tal. Dando um toque. E eu comentei com ele que eu estava no outro hotel também, o Paulista Flat. Ele falou, Xavier, é o seguinte, eu já te. Você sabe que a hora que você quiser pode contar comigo. Mas é o seguinte, se vai vendo também outras áreas, por exemplo, o Paulo Biratã te chamou para você fazer novela. Claro, você fazer o curso lá tal. Por quê? Porque não é porque você fez amizade com ele no hotel. É que conversando com ele percebeu que você tem algum talento. Vai por mim. O Beto Caeiro falando isso, porque ele falou assim, ó, a minha história você conhece, eu já contei da minha história do meu pai Alexandre, era carroceiro tal. Você vê, hoje eu sou o Beto Caeiro. Muita gente não me conhece pessoalmente, igual você está me conhecendo. Você me conhece já, que aí já fazia um tempo. Mas as pessoas conhecem o Beto Caeiro, não conhecem o Sérgio. E nós somos carne e osso. Agora, o Paulo Biratã, quantas pessoas, atrizes, meninas que estão começando aí, rapazes, gostaria de ter a amizade que você tem com o Paulo Biratã, com o Roberto Talma, que faz os shows do Roberto Carlos, grandes. Tal, aquele tempo. Mas eu nunca levei, sabe, essas coisas de tal. Sei lá, porque você está no dia a dia, você conhece a pessoa do outro lado, né? Por isso que eu digo, às vezes, eu estou sentado no sofá quando estou assistindo programa de televisão, esses. Ou mesmo na internet, esses jovens que estão aí, tem alguns que têm talento, né? Que é DJ, que é cantor, que tem milhões de seguidores e tudo mais, tal. Mas não é questão de ter. Esse vangloria, sabe? Eu sou mais, eu sou isso, eu sou aquilo, né? Fala palavrão como se fosse uma coisa natural. Aí eu digo, voltando ao Beto Caeiro, o Beto Caeiro nunca. Eu vi esse cara falar palavrão. Aí você vê hoje os camaradas, você é o quê? Eu sou comediante. O cara só fala palavrão. O cara, não, eu sou humorista. Não é. Humorista quem é? Dedé Santana, Mussum, Zacarias, Renato Aragão, que está aí até hoje. Chico Anísio, que Deus o tenha. O Seu Peru, Orlando Drummond e tantos outros, né? Ronald Golias, né? Rony Cócegas. Esses são humoristas. Respeite. Respeite o chefe. Mestre Chico Anísio.
os caras vêm aí, não sou humorista, aí faz um podcast, aí faz... só fala palavrão, não sabe completar uma frase sem falar palavrão, é sabe? Não, e pior que tem os jovens, tudo bem, é geração, bate palma, que não sei o que e tal, mas tudo bem, hoje aqui é homenagem a você, radialista, que tem o seu trabalho ainda na sua emissora, e não tem esse negócio, rádio pequena, rádio grande, rádio média, não tem isso. Você é radialista, você é comunicador de rádio. Homens, mulheres, eu vejo aí atrizes, modelos, trabalha na televisão e tem um belíssimo trabalho no rádio. Então, um grande abraço a você que é radialista em qualquer parte do país. Oiapoque, Achuí. E eu fui um dos primeiros alunos, para encerrar aqui, na rua Doutor Vila Nova, 228. Eu acredito que foi a primeira escola do SENAC com radiodifusão. E eu fui um dos primeiros alunos. Repeti três vezes. Vergonha, né? Vergonha. Como diz outro, tem uns dizeres aí que... Incrível, né? Mas, enfim, se você... Até essa semana... motorista de aplicativo, ele percebeu que eu era... Tem as pessoas que identificam, né? Eu ia mostrar um negócio pra vocês aqui, não tá aqui. Mas saiu até na UOL. Domingo passado, fui fazer cobertura na Paulista e peguei um motorista, o senhor Walter. Se não me engano, o senhor Walter, é um senhor de idade. E sempre que eu vou pegar o aplicativo, eu olho a pontuação do motorista. E vi lá uma pontuação grande, aí... E uma mulher lá disse, eu falei, eu gostei, foi dos mimos que ele coloca no carro, com os bilhetinhos, né, de autoestima e tal. Aí eu achei legal isso aqui, tá? Aí quando ele vê, o senhor é muito simpático. E eu tô com problema nos joelhos. E foi uma viagem pequena, mas eu fui batendo pra pessoa muito bacana. Aí quando eu sentei, eu vi aqueles bilhetes lá e tal. Aí eu falei, qual é o nome do senhor? Walter, eu acho que era Walter. Eu peguei, eu não abri na hora, eu abri depois, mas aquelas mensagens de otimismo, muito legal, quer dizer. É uma criatividade. Aí, agora, ontem, saiu uma matéria falando sobre isso, mas não era ele. Então, quer dizer, já tem outros motoristas imitando o Sr. Walter. Eu acho que ele foi o primeiro até. Não sei, mas não importa. Isso é muito legal. É alto astral, não é? Passar positividade, não negatividade. Isso que é importante. E o mais importante, ser feliz. Então, minha homenagem hoje, esse live, e ficará marcado na história, aqui no canal Estação Imprensa. Muito obrigado você que nos segue. No Instagram também, no Facebook. E agora também nós estamos no TikTok e no Quai. Então vamos lá. Ivanildo Barbosa, eu já mandei um alô. A Vera Luma, alô Vera. Duque Global, deve ser empresa. E o Leleco Barbosa. Leleco Barbosa, para quem não sabe. Alô, Leleco. Leleco Barbosa é um dos grandes diretores de televisão, da televisão brasileira. O Leleco talvez não lembre de mim, mas eu já tomei café com seu pai, viu, Leleco? Vai, em outro live eu vou falar do seu pai. Será que o pessoal conhece seu pai, o Leleco Barbosa? Leleco Barbosa, no Rio de Janeiro, tem um programa de televisão, Eles e Elas, não é isso? O Deles, Delas. Programa sensacional. Parabéns, meu amigo Leleco Barbosa. Família maravilhosa. E seu pai tem história também, né? Quando a gente fala de história. Eu tive um pouquinho de café assim, ó. Ali na... Aí você vai lembrar o endereço. Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, 1411. No 1419, tinha um bar que não tem mais. No 1411, era o Teatro Bandeirantes. Lembra, Leleco? Lá seu pai apresentava o... O pessoal agora vai saber quem é seu pai. Buzina do Chacrinha, né? Era a Buzina do Chacrinha. Eu não lembro se tinha... Porque o Cassino foi depois na Globo. Mas, para quem não sabe, o Chacrinha fez um tremendo sucesso. E a programação... A Brigadeiro Luiz Antônio parava. Parava ali. Naquela época eu conheci a Rita Cadillac, que foi uma das chacretes. Eu conheci a Fernanda Terremoto. Tem até um detalhe com a Fernanda, mas aí não interessa. Eu tive o prazer de tomar um café com o Chacrinha, o rei da televisão brasileira. E o Chacrinha fora do palco, ele é muito
Claro, ele não, mas é uma pessoa muito bacana. Tomei um cafezinho com Chacrinha. Então, são esses detalhes que a gente está falando aqui. Você acredita ou não acredita? Porque quem é que vai tirar foto? Ah, o Nigelinho tomou café com um Chacrinha. Em uma das gravações ali do seu programa. Finalzinho da tarde, quase noite. Aquele cafezinho requentado, mas tomamos o café. Leleco, grande abraço, meu amigo. Hoje estamos aqui juntos, né, no Instagram. E a gente vai proseando aqui, contando a história e tal. Bom, o próximo live, não sei quando vai ser, tal, aí a gente vai falar um pouquinho do Chacrinha, do Alfredo Raimundo. Quem é que lembra do Alfredo Raimundo? Infelizmente, ele foi embora também. Queria entrevistá-lo, foi embora. Pessoal, um grande abraço. Hoje, então, 37 anos de rádio. Sou eu mesmo. Muito prazer. Saudades do meu pai, Luiz Gonzaga Xavier. Minha mãe, Raimunda de Lima Xavier. Beto Caíro, o cowboy brasileiro que fez história no Brasil e no mundo. Um grande abraço, pessoal. Se você me der essa honra, esse prazer, acesse aí, se você já não acessou, Estação Imprensa no YouTube. Se você gostar, aí você vai me dar um privilégio maior de seguir o nosso canal. Todo dia estamos lá agora, tá bom? Todos os dias nós estamos lá. É, temos uma parceria muito legal. Várias parcerias, não vou citar os nomes, mas ontem eu recebi um presente muito grande. Que foi o conteúdo aí de uma televisão que você, se você acessar agora, já tem pelo menos uns 8 vídeos que nós temos parcerias aí, você vai gostar. Principalmente as pessoas. Eu não vou falar as pessoas mais antigas, porque tem muita gente nova que gosta do passado. Isso é muito bom. Isso é bom demais. Mas eu queria dizer o seguinte. Ô, Nigelinho, mas você então não está mais no rádio? Não, não estou. Mas eu estou vivo. Então, deixa eu dizer o seguinte, você que está chegando agora. O Estação Imprensa, ele tem história. Estação por que estação? Pode significar uma estação de trem, não é? Onde tem uma multidão, passageiros. Estação, antigamente, a gente falava, inclusive o Silvio Santos, estação de rádio. Entendeu? Imprensa. Imprensa porque eu sou jornalista. Então, estação imprensa. Só que dentro do canal, vocês percebem, e muita gente já percebeu, eu recebo uns recadinhos maravilhosos, que, na verdade, minha intenção não era aparecer. Mas eu estou numa novidade. Eu estou na internet. Minha filha mesmo falou, pai, você tem que aparecer. Não é só a voz. Muita gente me conheceu pela voz. Que já não é mais a mesma. É porque a gente vai passando tempo, ficando calejadinho e tal. Mas tem um porém. Tem a vantagem que nós, como diria o Faustão, e a verdade o Faustão também é do rádio, a gente fala muito de improviso. Por exemplo, estou falando aqui com vocês de improviso. Eu li alguma coisa, a única coisa que eu pegar agora é o óculos para desligar a câmera aqui e ler alguns recadinhos como li agora. E a questão é o seguinte, a Estação Imprensa é a rádio que eu estou agora, é o canal que eu estou agora. Então, o rádio, notícia, você pode ver que tem notícia todos os dias, nós estamos falando, necessariamente não preciso estar no estúdio. Eu estou na rua, mas você está ouvindo minha voz. E o mais importante não é só ouvir minha voz, você está sendo informado. E os meus comentários, que as pessoas gostam. Pelo menos algumas pessoas gostam. Tem gente que não gosta, mas a maioria gosta dos nossos comentários. Então aqui eu estou fazendo um papel que eu sempre fiz no rádio, que é fazendo o trabalho para você. E ao mesmo tempo, de forma psicológica, eu estou... Eu não estou enferrujado. A gente não se enferruja. Então é isso. Minha parte no rádio eu acho que eu já fiz. Né? Se eu tivesse que receber uma grande proposta, não vou receber mais, porque o rádio já... O rádio nunca vai morrer, jamais. Mas o espaço para os jovens já é difícil, imagina para um coroa igual eu. E eu também não acho que é que eu vou agregar no rádio, não. Eu não sei. Eu vou começar agora a entrevistar os meus amigos, artistas, empreendedores... Né? E todas as pessoas, porque todas elas têm espaço aqui no canal Estação Imprensa, tá bom, pessoal? E eu fico feliz porque eu não faço muita divulgação, digo assim, invisto em divulgação, e as pessoas que eu tenho aqui me seguindo, né? Seguindo é no Instagram, né? Inscritos é no canal YouTube, e curtidas e tudo mais, então a gente tem uma quantidade
Graças a Deus e graças a vocês. Nós temos mais público do que no rádio. Não estou menosprezando o rádio. Mas o rádio está dividindo a audiência hoje. É o futuro. É o futuro, gente. Então, se você não se agregar, se atualizar com a internet, você está ferrado. Quer ver uma novidade aqui, ó? Até foi outro dia aí. Uma novidade aqui. Eu gosto de usar óculos escuros, o pessoal sabe, né? Aí eu uso óculos de grau para ler. A Vera Luma já mandou, ó, olha só. Ó. É óculos escuro de sol. Ó. Tiro e coloco. Tem gente que. Ó, mas isso aí, não, muita gente não sabe isso aqui, né? Para mim era novidade também. Já estou aqui com uns meses. Na Paulista mesmo, ele estava assim, ó. E ao mesmo tempo você está fazendo uma transmissão ao vivo. Isso aqui é peripécia do Leandro. Lá da ótica Perfil em Jacareí. Tá bom? Pessoal, um grande abraço. E a gente volta, se Deus quiser. Qualquer hora aí.